Quinhonero. Quinhonero. Não, amarelo. Não, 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 não. Eu já sei como fazer. Quinhonero. Quinhonero. Bem, mas escreva só com TH. Escreva só N. Quinhonero. Estamos em Barcelona, no Montjuïc. Montjuïc. Com amigos. Amo. Isso. Eu tenho um laptop que eu comprei aqui. Pra gente poder também sair, passear. No começo foi difícil de achar onde estava. A gente vai ficar no hotel. Sim, né? Ai, maravilha! Esse tipo de coisa aí, vamos tomar. Olha, um pouquinho. Você sabe que nós somos os privilegiados, né? É. Porque nós podemos desfrutar dessa maravilha, claro, que é viajar, conhecer pessoas, formar novas amizades. Aliás, uma das coisas boas. Lindo! É exatamente isso. Está claro. filmando tudo que você fala, então fala para a câmera. Continua falando, continua falando. O Guto. Africano é solo mistério. Olha só, linda, hein? Olha que linda. Onde olha aquela árvore lá, que linda. Estávamos descendo, que ele está gravando. Calma. Se for descer, vai complicar. Eita, olha só, vamos lá. Mas pode... Porque é o desgaste, né? É o desgaste da cartilagem. É. Mas isso já tem uma reparação que eles põem um... Muito bom. Gostaram? Vamos continuar. Tem muitas linhas. Ah, sim, certo. É, você vem. Vamos. Já Já entraram? Já. Nós estávamos com os amigos. Museu João Miró. E aí nós viemos. Olha só. Vamos ver o Estádio Olímpico. Ah, sim. Vamos. Está aqui em cima. E... Só por curiosidade, o Camp Nou fica muito longe. Não. Está próximo? Quer ver? Opa, eu gostaria de tirar uma foto lá da frente. Claro. Importante, digamos, uma data importante, como também foi a data das Olimpíadas, em 92. Certo. Mas aquela foi em 1929. Esse é o estádio antigo. Ah, e nas Olimpíadas de 92 eles utilizaram aqui também o Museu de... Luiz não vai descer. Você tá fazendo filmagem aí, rapaz? Ele vai agora fazer uma... Vem cá fazer uma selfie com a gente. Esse aqui é o Guto, cineasta. Aqui você tem, opa, essa entrada é um parque muito bonito. Uhum. E por trás está a exposição, como se chama, a feira? Feira. Internacional. E olha que mesmo no parque, tudo até acima, olha que coisa linda, tem essas escadas ali. Isso aqui também é um... Olha que bacana ali. E aí, para cima? Olha, as duas torres venecianas que fazem a entrada deste passeio aqui. Vai bater nas fotos e depois se manda para mim, cara. Sim. La Mobile. Mobile World. Agora estamos em... Que são entrada e saída da exposição, talvez eu aqui. Tibidabo. Aqui Praça Espanha, aí na frente, que é Catalunya Plaza. Muito bem. Olha, a construção da Praça Espanha é uma inspiração árabe, totalmente. Ah, né? É? Gris, aquela não estava, não existia. Sim.
É, aquela parte oscura em tijolo, aquela era a base. Aquela, chama pistões hidráulicos. Guindastres. Levantaram? Os hidráulicos levantaram tudo. Um centímetro por dia. E aí na parte de cima, você pode caminhar 360 graus e dar completo. E são todos restaurantes. Um restaurante aqui, outro restaurante. Sim, sim. Toda a volta. Tá vendo? Embaixo, embaixo você tem. É um mall. Agora é um mall. Todo tem. Mall é. Mall. Aquela gris, aquela parte gris com janelas de vidro, de cristal. Sim, sim. É. Olha o elevador, que beleza. Não, é um elevador. Espetáculo. Ficou realmente um negócio diferente. E foi e, não, e outra coisa, não perdeu a arena, né? É. E aproveitaram muito. Então, estamos entrando pelas torres. Viajando e passeando. É o que eu acho também. Eu falo para o Guidão. Se eu cozinho bem e o restaurante. E eu nunca lavei tanto Roberto prato. Roberto lavava louça e lavava salada. Salada. Eu fazia doce e rendia as pessoas. Ah, não. Nunca se trabalhei. E olha, e não você ganhava ganha, nada. Luiz. Como se fuera esta noche la última vez. Só apertar o botãozinho aqui e clicar. Ah, meu pau agora é grande, dá para alcançar. Cresceu o seu pau. E assim nós vamos indo, né? Pega bem. Vira? Piqué. É Gerard. El Piqué. Okay, gracias.